Aplicar diariamente na pele um pouquinho de óleo de rosa de mosqueta, HIPOGLO, acento agudo, sol, BABOSASATIO, acento agudo, TIMASFORMASD, tirar as pequenas manchas na pele deixadas pela catapora. Esses produtos são naturais e podem ser usados até mesmo nas crianças. DSD aqui o ETNHAMMAISD é 6 anos de idade ou com orientação de um pediatra. A PO acento agudo SCRCAD é 2 meses de uso diário, as manchas poderão estar mais claras, MASCASONATIOSSONSIG, anotar nenhuma diferença, pode SRSORRAIOSODELGUMCRAMSOMPROPRIEDADS clareadoras, como uso avicid, que pode ser indicado pelo dermatologista. J acento agudo O S T R A T A M N T O S S T E acento agudo T I C O S P A R A R A M O V A R A S M A R C A S E manchas da catapora ou deve ser iniciado depois que a catapora estiver totalmente curada, M A S O I D L E que seja feito ainda na infância, porque senão as marcas podem se tornar permanentes, sendo muito difíceis de serem removidas na vida adulta. MARCASEMANCHASDSATAPORA.FORMASNATURAIS para tirar as cicatrizes da catapora da pele da criança, podem ser usadas soluções naturais como 2 pontos óleo de germe de trigo, 2 pontos aplicar óleo de germe de trigo nas cicatrizes da catapora todos os dias, após tomar banho. Óleo de germe de trigo érico em vitamina e antioxidantes, que ajuda na cicatrização e na regeneração da pele. Babosa 2. CORTAR 2 FOLHASD é BABOSA ou meio, como ajuda a delma a colher, extrair todo o gel de dentro da falha para um recipiente. Azegue, deve-se umedecer uma toalha ou gaze, limpar no gel e passar nas cicatrizes diariamente, CRCAD é 2 vezes por dia. A BABOSA ajuda na cicatrização da pele, hidratando e regenerando a óleo de rosa mosqueta, 2 pontos aplicar o óleo na pele todos os dias, após o banho. O acento agudo L E O D E R O S A M O S Q U E T A acento agudo promove a regeneração da pele, clareando e hidratando a pele. Além disso, é também importante evitar a exposição solar, O S A N D O U M P R O T T O R S O L A R C O M F P S A C I M A D E 30 E F A Z R E S F O L I A C cedilha O T U S C A S E I R A S A C CAD há 2 semanas para retirar as células mortas da pele. VEJACOMOFAZERUMBOMESFOLIANTSASEIRO como ingredientes naturais. 2. TRATAMENTOSSTE acento agudo TICOSCHEA catapora NANDI deixou propriamente manchas escuras na pele, mas ficarão pequenas cicatrizes que são mais altas que a pele, podem ser usados tratamentos como 2. Pomada com corticoide 2.
pontos: combater a coceira, vírgula, hidratar e proteger a pele. Mas só pode ser usada as ob indicação médica. Ponto e vírgula, peeling com ácidos. 2 pontos: remover a camada mais superficial da pele, vírgula, clareando a pele e retirando cicatrizes. S ponto e vírgula, dermoabrasão. 2 pontos: acento agudo SD. A elétrica, vírgula, retirando as marcas da cátora e conferindo um contorno uniforme à pele. Ponto e vírgula, laser. 2 pontos: utiliza luz delta energia para remover a pele danificada e remove as cicatrizes indesejadas da catapora. A escolha do melhor tratamento estético deve ser feita pelo dermatologista ou fisioterapeuta dermatofuncional após avaliação da pele do indivíduo. Manchas e cicatrizes deixadas pela catapora é fundamental evitar coçar as feridas, vírgula. No entanto, vírgula, essa pode ser uma indicação bem difícil de seguir, vírgula, especialmente no caso das crianças. Assim, vírgula, outras dicas que, vírgula, além de diminuir a sensação de coceira, vírgula, TAMBE acento agudo MPODEM diminuir o risco de ficar com manchas. 1 Arcas mito intensação. 2 pontos: cortar as unhas mito pequenas, vírgula, para evitar ferir a pele ao coçar. Ponto e vírgula, aplicar uma pomada e anti-alé. Regica, vírgula, como a Polaramine, vírgula, nas feridas que mais coçam. Ponto e vírgula, usar luvas ou calçar uma meia nas mãos. Ponto e vírgula, TOMARUMBANHOMONOCOM 1/2X e acento agudo CARDEAVIAMFLOCOS e acento agudo GUAFR e a 2 vezes ao dia. Ponto e vírgula, não ficar exposto ao sol até que as feridas estejam completamente cicatrizadas. Uma outra dica importante é, vírgula, ao coçar, vírgula, não usar as unhas, vírgula, mas coçar o local com as mãos fechadas, vírgula, usando o nó dos dedos e nunca retirar as crostas que ficam nas feridas. Mas em alguns casos esta mancha pode virar uma cicatriz, esta deverá ser permanente, vírgula, mas apesar disso elas poderão ser retiradas com uso de equipamentos estéticos, vírgula, como o laser, vírgula, por exemplo. Confira outras opções para combater a coceira da catapora. Criado por 2 pontos, equipe editorial Doutor Saúde.